a gente tem que ser usufruir do laboratório da natureza, né? Mas eu tenho muita fé nos meus vizinhos, sabe? Graças a Deus. E esse remédio que eu tenho aí, que tenho, dou, não cobro nada. E o benzimento que eu sei dessas duas coisas, cobreiro e mordida de aranha, isso não tem preço. Você nem agradecer. Ah, eu ensino bem e eu ainda digo, faça bem direitinho. Que se tu não fazer direitinho, não adianta nem tu levar. E é verdade. Mas a pessoa tem que pedir para benzer. Porque como Jesus disse, né, para a mulher que se curou, disse, mestre, você me curou. Ele disse, não, foi a tua fé que te curou. O que eu corto? Cobrir o brabo. Se de que bem, eu vou te avisar ficar carteiro, porque eu esqueço, tu que queres que eu benço de carteiro. Faz acho que é monte. O governo não sabe aproveitar as pessoas antigas do mato. Se ele soubesse aproveitar, ele economizava muita coisa. Pegava os remédios caseiros, e dava para as pessoas, para o hospital ou entidade pobre aí, né? E evitava de gasto. Ninguém é eterno, tem que passar para as pessoas, ensinar as pessoas que é para não parar. Isso é uma tradição, né? Isso aí não pode parar nunca. Isso é uma coisa muito boa e muito linda. É maravilhoso trabalhar com a natureza. Tu trabalha com a natureza, tu tá sempre feliz, tu tá sempre alegre, né? Não tem tristeza, ah, assim, não tem. As próprias ervas que te ajudam.